Então, pessoal, vamos dar sequência no nosso curso, tá? Eu só tenho uma correção para fazer em relação ao vídeo anterior, ó. Eu mandei vocês lançarem as cargas acidentais com 2,5, tá? Porém, esse é um pavimento de cobertura. A gente pode reduzir essa carga acidental para 1 kN por metro quadrado, tá? Então, podem, façam um favor aí de corrigir para tudo para 1 kN por metro quadrado, tá? De carga acidental, tá? Beleza? Então, feito isso, tá, gente? Então, agora a gente vai seguir, então, para o próximo passo, tá? Que seria, então, tá? A gente fazer a alteração das vinculações das ligações, tá? Por exemplo, tá, gente? Ó, aqui no nosso pavimento de cobertura, a gente não vai ter que se preocupar muito com isso, tá? Nós vamos acabar se preocupando com isso lá no pavimento de laje 1. Então vamos lá, laje 1, vamos abrir o croquis novamente, tá? Então, primeiramente, gente, ó, então, ó, essa viga 5, ela se apoia nessa viga 4, né? A mesma coisa aqui com a viga 13, que também se apoia na viga 4, tá? Então, o que nós temos que fazer é o seguinte, ó. Da forma com que estamos colocando aqui, essa viga 5 estará engastada nessa viga 4. Tá? Se você então está considerando um engastamento dessa viga em relação a essa, tá? Você vai considerar então que vai ocorrer uma torção nessa viga 4. Então, ó, esse momento, né, de engastamento dessa viga 5 vai provocar uma torção na minha viga 4. Eu não quero que isso ocorra, tá? Então, a gente tem que fazer o quê? A gente precisa rotular essa ligação. Então, de forma com que essa viga simplesmente se apoie, né? A viga 5 simplesmente se apoie na viga 4. Então, como a gente vai fazer isso? Tá? A gente vai vir aqui, ó, dentro de modelo, já vim aqui, ó, em vigas, rotular. E a gente vai fazer então a rotular, então, esse ponto aqui, ó. Opa, calma só um pouquinho. Já vim, vigas, rotular. A gente vai clicar na viga e depois na ligação. Beleza? Então, ó, a gente rotulou. Então, esse símbolozinho aqui, ó, que é um semicírculo, né? Um pedacinho, um arco de círculo, né? Vai ser então basicamente o símbolozinho que está indicando que a gente está rotulando então essa viga 5 na viga 4. Então, ou seja, a viga 5 vai simplesmente se apoiar na viga 4, né? Isso daqui fica mais coerente, tá? Quando a gente vai armar a nossa estrutura, tá? Porque vai ser muito difícil a gente conseguir ter espaço suficiente aqui para a gente conseguir engastar de fato essa viga 5 na viga 4, tá? A mesma coisa aqui na minha viga 13, tá? Isso daqui, tá, gente, ela é permitido por norma, tá? Por quê? Porque a norma fala que a gente só é obrigado a considerar, né, elementos que vão gerar torção nas vigas se forem considerados por elementos, né, por torção de equilíbrio, tá? Isso daqui não é uma torção de equilíbrio, isso aqui é uma torção de compatibilidade, né, de compatibilidade de deslocamento, tá? Então, se não é uma torção de equilíbrio, ou seja, eu não estou retirando o equilíbrio da estrutura simplesmente rotulando essa viga, tá? Eu só estou, então, diminuindo, né? Estou diminuindo a rigidez do elemento, tá? Então isso pode, a gente pode ser feito, é permitido pela norma, tá? A gente vai fazer a mesma coisa aqui na viga 13, tá? Então, ó, clica na viga e depois na ligação. Vamos fazer aqui, ó, a mesma coisa aqui, ó, na nossa viga 11. Então, rotula a viga, põe na ligação. Ó, na viga 11, a gente vai fazer nas duas extremidades. Vai transformar a viga 11, ó. Vou clicar em lugar errado. Viga 11, numa viga biapoiada, ó. Então, ela só tem apoios, né? A mesma coisa aqui, ó, na viga 12. Nós vamos rotular essa ligação.
E aqui também. Ok, gente.